knows your needs. Ele conhece suas necessidades. He knows how to bring it to you. Ele sabe como trazê-las a você. But the trouble of it is, mas o problema é que quando não acontece do jeito que você pensa que deveria, then you're all discouraged. Então você fica todo desanimado and you hand it back to him. E devolve para ele. Let's ask him and believe. Peçamos-lhe e creiamos que ele o enviará exatamente da maneira que deseja enviar. And accept it upon the basis. Right. E aceite-as baseado nisso. Isso mesmo, está vendo? If you ask him, se você lhe pede, don't make him a liar. Não faça dele um mentiroso. He can't lie. Ele não pode mentir. He promised. Ele prometeu. Ask the Father anything in my name, I'll do it. Pedi ao Pai qualquer coisa em meu nome, eu o farei. God can't lie. Agora, Deus não pode mentir. Ask him and it shall be done. Peça-lhe e será feito. Seek ye shall find. Buscai e encontrareis. Knock, it'll be open. Batei e abrir-se-vos-á. We believe that. Nós cremos nisso. Certainly we do. Certamente cremos. Lucas 24:49 disse: Eis que sobre vós envio a promessa do Pai. But wait up at the city of Jerusalem until. Esperai, porém, na cidade de Jerusalém até you're endued with power from on high. Que do alto sejais revestidos de poder. How long? Quanto tempo? 1 hour, 2 hours, 10 days. 1 hora, 2 horas, 10 dias. 4 months, 6 months, they make any difference. 4 meses. 6 meses não fazia nenhuma diferença. Until. Até. How long is that just? Quanto tempo tem nisso? Until. Apenas até. When you ask God for anything, quando você pede a Deus por algo, stay right there until. Permaneça exatamente ali até. Hey. Amém. Permaneça até. Stay until what? Até o quê? Até que isso aconteça. Claim it. Declare isso como seu. Believe it. Creia nisso. Hold on to it. Segure nisso. Go in action. Entre em ação. Testify about it. Testifique sobre isso. Testify. Testifique. Don't be afraid. Não tenha medo. Get in action. Entre em ação. They were in the upper room, what? Eles estavam no cenáculo, o quê? Praising and blessing God. Louvando e bendizendo a Deus. What for? Pelo quê? The promise. Pela promessa. Eles sabiam que ela tinha que acontecer. There you are. Aí está! Get in action. Entre em ação. Go to praising God till the promise is fulfilled. Vá louvando a Deus até que a promessa seja cumprida. You got the promise? Você tem a promessa. Amen.